Fuck, nigga. Você é duro. Shut the fuck, motherfucker. Hey, Max, motherfucker. Hey, Max. Fucking you all, motherfuckers. In the battle of... Tem que ter um murder, was not? Noob, man, you fucking noob. You noob, noob. You're so bad shooting. Noob shit. Oh my god. Eu criei, eu posso ser aqui, cara. Caninho das Biter. Eu não gosto das notas. Oh, tô falando agora, ai que puto. Olha o Gusha. Gusha talhador. Gusha, vamos lá, seu menino. Aí, após o resto, vai. Pá, estamos a ver. É. Pois não.